Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. No gogó! Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Aí ele vai meu coração. Eu amo você. Atrasou um pouco, mas eu peço desculpas em nome de todos os juízes. Ficando a 2.200 milhas náuticas e da casa vermelha na rua. Agora. Ai, pule, pelo amor de Deus. A areia da praia não está conseguindo. A onda está muito alta. O rio está... Nós resolvemos passear para uma ilha de corais que tem o nome de Picãozinho, que fica aqui a 10 minutos de barco. Eu transcorro à tarde. Estamos no segundo dia da nossa excursão. No dia de ontem tivemos a visita técnica à fábrica para um banco de corais que tem aqui pertinho. E nós estamos aqui com Rosângela e Paulo, que foram dois personagens bastante interessantes nessa história todinha do passeio, porque a situação que foi criada na volta obrigou todos nós a tomarmos certas atitudes. Como é que foi a história do passeio para você, Rosane? Você esperava que acontecesse aquilo que aconteceu? O passeio atendeu suas expectativas? Como é que é? Porque sempre que vai sempre que a gente vai participar de alguma coisa, a gente tem uma expectativa. Minha experiência foi a pior possível, eu não esperava, aliás, desde o início do passeio, porque eu já tinha feito esse passeio em Salvador, assim, de conhecer as ilhas e tudo, e no entanto, não era daquela forma. A gente tinha museu, o catamarã ficou distante da beira da praia, a gente que não sabia nos nadar, molhamos as coisas da gente, acabamos tendo prejuízo já de início. Chegamos lá, não tinha nada do que realmente do que foi dito do passeio. Não gostamos, o ambiente não era aprovado. É por nós, pelas pessoas que estavam ali, fazer nosso gênero no ambiente.
voltar, e quando voltamos, na maior dificuldade, outra coisa que poderia também não ter tanta dificuldade para voltar, se era um lugar que você tem acesso, também deveria ter um acesso fácil de voltar, né? E não aconteceu isso, o acesso era horrível, e quando a gente conseguimos voltar, acontece a tragédia total. E aí, pronto, quem sabia nadar, o rapaz do barco, isso, o comandante ficou forçando a barra para que as pessoas se atirassem, no máximo soubesse nadar ou não, isso era problema. E eu fiquei desesperada, porque eu não sabia nadar e ali estava em jogo minha vida, e eu não ia fazer uma coisa que eu não tinha segurança. Eu falei, não, moço, eu não vou fazer isso, de forma nenhuma. Que na verdade, só quem acabou ficando foi eu e Paulo. Aí eu quero saber agora de Paulo como foi a experiência dele, o que é que ele viveu, a expectativa, o temor dele de descer do barco. É lógico, não é uma série de coisas. Eu quero saber de Paulo como é que foi a experiência para ele. Eu faço minhas as palavras de Rosângela. A experiência foi a pior possível, não foi porque não atendeu a só as nossas expectativas, gente, porque eu machuquei os meus pés nas pedras tentando mergulhar lá, não foi por isso. O momento pior foi do barco, quando o pescador levou Rosângela e eu fiquei sozinho no barco. Nos corais não era aquilo que nós pensávamos que fosse. Então o que encontramos foi a maré alta, ninguém viu corais nenhum, era uma coisa que fosse encontrar barraquinhas, levantava no show. A onda começou a subir, o barco começou a balançar muito, a água batendo dentro do barco, e eu pensei na hora, rapaz, será que esse barco vai virar? Então o mestre do barco parou o barco, né, muito distante da onde a gente ia descer, por causa do banco de areia, e foi nesse momento que o mestre mandou a gente pular do barco. E cadê o pessoal ter coragem de pular do barco? Devido à onda muito alta e um balanço muito grande. E quando eu vi ele pular, o mestre do barco, eu vi ele afundado todo na água. E eu pensei, pô, o cara é maior do que eu, ele afundou na água, imagina eu cair na água. Eu decidi pular, consegui nadar até um certo alcance de andar a pé. E foi nesse momento que veio a ideia de filmar a aventura de Paulo e Rosane, que as duas pessoas assaltaram o barco. E eu vi o que eles passaram naquele momento, filmei, o Paulo tentava pular e no momento que queria pular, desistia, Rosângela quase chorando e Paulo choramingando, e eu vi a decisão deles dois, como foi difícil pular. Momentos bons da vida e por dificuldades, no momento de carreira aqui, podia acontecer uma tragédia, né? E graças a Deus que Deus iluminou nós lá e conseguimos encontrar um caminho e sair, chegar até aqui. Estamos sãos e salvos, graças a Deus. Contando a história. Bem. Foi algo inesperado, né? O susto que passamos, houve um trabalho em equipe para que todos, ninguém se machucasse. Foi interessante e ao mesmo tempo foi constrangedor. A água me cobria, eu não encontrava o chão, tudo, então foi muito preocupante para mim. Passa como um filme na cabeça da gente, de tudo, dos nossos pais, das pessoas que gostam da gente e tudo. Mas foi válido o passeio em si, a viagem em si foi muito proveitosa. E eu diria que esse balanço, né, de uma certa forma, ele foi extremamente... E nós queríamos também falar de um fato muito interessante, que foi aquele passeio aí há pouco tempo, né, em que aconteceu um evento, de certa forma, foi um susto, não foi nada demais, é claro que não foi, passou a fazer parte, digamos assim, do evento, mas naquele momento a gente pudemos tirar vários exemplos, né, professor? O espírito de equipe, a solidariedade, né, a vontade de ajudar o outro, a vontade, não é, de compartilhar daquilo. Sem você, sem você. Obrigado.